Oi, pessoal, tudo bom? Hoje eu vou mostrar para vocês as dicas de como fazer o espaguete de abobrinha perfeito. Isso aqui é muito gostoso. Para quem não conhece, parece que você está comendo massa mesmo, macarrão. E na verdade é feito com abobrinha. É bom demais, super saudável, low carb, perfeito para comer à noite. É um prato leve. Vamos lá? Primeira coisa, o ideal é que você compre esse fatiador. Parece um apontador gigante, ó. Tá vendo? Gente, isso aqui é super baratinho. Você compra no Mercado Livre. Esse aqui eu comprei no Etna, mas tem na internet, em vários lugares. Super fácil de achar. E vale super a pena, porque fica muito fácil na hora de Tem usar. Algumas dicas para vocês, prestem atenção. Primeiro, ele vem com esses espetinhos que é para você colocar no fundinho da abobrinha. Eu uso só quando tá no finalzinho para facilitar virar. Então, não corte essa pontinha aqui do fundo, senão isso aqui não fica preso. Se você cortar, ele vai soltar facilmente. Deixa aqui. Vamos cortar só o cabinho, depois de bem lavada, claro, porque eu não vou tirar a casca. Por dois motivos. Primeiro que a casca é super saudável. Toda casca de legume e fruta tem muitas vitaminas, muita fibra. E também porque a casca dá, além da cor, uma consistência gostosa, né? Ela dá uma mordida mais gostosa pro seu espaguete. Então, cortei aqui a pontinha. Vou pegar aqui o meu super apontador. Deixa eu colocar aqui em cima. Aí, temos outro truque. Isso aqui você pode girar até acabar a abobrinha. Tá vendo? Você vai girando, ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Você vai girando e vai saindo espaguete. Porém, se você girar até acabar, vai ficar um espaguete gigantesco. Você vai ter que cortar no prato. Então, faz um pouquinho e tira. E deixa cair. É como se fosse um macarrão. Você não quer pedaços imensos, certo? Faz mais um pouquinho e tira. Dessa forma, você vai conseguir enrolar como um espaguete comum. Vai ser muito mais fácil de comer. E aí, quando vai chegando no finalzinho, vai ficando difícil de manipular. É para isso que serve essa tampinha, tá? Você vai pegar esses espetinhos aqui, ó, e vai enfiar aqui no bumbumzinho da abobrinha. E aí você faz direto com ele. Eu, como eu falei para vocês, prefiro usar só no final, porque eu acho muito mais fácil fazer com a mão. Esse restinho aqui que você não consegue mais fazer, você coloca num ziplock ou num saquinho, fecha, põe no freezer e usa para um caldo de legumes ou até para quando você for fazer uma abobrinha refogada, você coloca junto. Não joga fora. Isso aqui é abobrinha boa, não vale a pena desperdiçar. O último segredo é você colocar assim ele um pouquinho na água. Tem gente que faz assim e come direto. Sim, você pode fazer dessa forma. Mas a hora que você colocar na água com um pouquinho de sal, ele vai dar uma leve amolecida, então ele vai ficar mais parecido com a massa tradicional e ele vai receber melhor o molho. Porque ele vai estar mais maleável, então o molho vai grudar melhor nele. Vamos esperar essa água ferver. Eu não vou colocar tudo, porque eu vou fazer isso para o jantar e agora é para mostrar para vocês. Então, vou fazer só uma parte, mas de qualquer forma, olha, a água já está fervendo. Pega aqui, vou colocar aqui, ó. Gente, é um sustinho, tá? Você vai deixar, tipo, um minutinho aqui nessa água, que a gente não quer que fique super mole. Passado esse minutinho, pode tirar. Vamos coá-lo. Coloco no prato. Aqui, olha que lindo. Eu vou jogar um pouquinho de azeite. Um pouquinho de sal. E eu vou colocar um molho, mas é super de sua preferência. Se você quiser não colocar molho, ele já fica muito gostoso assim. Se quiser fazer só um alho óleo, eu vou colocar um molho de tomates frescos com almôndegas. Está pronto meu espaguete de abobrinha,
saudável, delicioso, super fácil de fazer. Tá aqui, olha, gente, que eu falei pra vocês, ó. Você vai enrolar como se fosse uma massa comum. Porque ele não é eterno. A gente quebrou ele. Olha que máximo, tá vendo? Olha que delícia. É simplesmente perfeito. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima.